principal praça de Itapsuma. E começa aqui a nossa visita. Tô querendo lhe encontrar, pra falar de mim, pra falar do meu lugar. Tô querendo lhe encontrar, pra falar de mim, pra falar do meu lugar. Moro em Pernambuco, perto de Itamaracá, na Pedra Negra eu vivo lá. Itapsuma, terra querida, para sempre vou amar, pois é o meu lugar. Itapsuma, terra querida, para sempre vou amar, pois é o meu lugar. Tô querendo lhe encontrar, pra falar de mim, pra falar do meu lugar. Itapsuma. Pois bem, você sabe de onde vem a palavra Itapsuma? Vem de uma palavra tupi-guarani, Itapsuna. Ita, pedra, suna, negra, que depois foi aportuguesada para Itapsuma. Essa ponte que liga Itapsuma a Itamaracá foi construída pelos holandeses. Veio sofrer restauração na administração Agamenon Magalhães, passando a chamar-se Ponte Getúlio Vargas. Estamos em frente à igreja de São Gonçalo do Amarante, fundada no século XVII. Sobre a data de construção da primitiva capela, não encontramos referências. Hoje, seu administrador é o padre Benedito Tavares Badu. Padre, há quanto tempo o senhor está à frente dos religiosos aqui de Itapsuma? Estou aqui há 15 anos. Aqui cheguei em maio de 1970 para trabalhar com esta comunidade. Trabalho esse que eu não esperava ficar tanto tempo, mas é uma comunidade que vai prendendo a vida da gente, prendendo a atenção, e a gente vai ficando. E são 15 anos que se passaram até hoje. É grande o número de fiéis aqui no município de Itapsuma? É bastante grande. Apesar de termos aqui no município outras igrejas, mas a Igreja Católica, os fiéis que participam da Igreja Católica, é um número bastante grande. Nos vários setores, trabalhadores, operários, pescadores, crianças, jovens, adultos. Quer dizer, forma realmente uma comunidade bastante grande. Essa é a imagem de São Gonçalo do Amarante. Se não me engano, padre, ela tem uma história, não é verdade? Dá para o senhor contar para a gente? A história dessa imagem é que ela é relativamente nova. Foi feita em 1973. Pelo conhecido Zezinho de Tracunhaém. É uma imagem de barro. E foi feita para sair nas procissões que se faz aqui em Itapsuma cada ano, por ocasião da festa de São Gonçalo. Procissão essa que a gente chama Buscada de São Gonçalo. É essa imagem que sai nas procissões marítimas, cada ano, durante a festa. Porque a imagem antiga aqui da igreja, uma imagem de madeira, nós não queremos que ela saia assim nas procissões pelo mar. Daí, essa imagem tem sido feita para as procissões marítimas, a Buscada de São Gonçalo. Itapsuma, juntamente com Igaraçu, Jaboatão, Goiânia, Itamaracá, Olinda e Recife, é um dos mais antigos núcleos habitacionais do estado de Pernambuco. Há 396 anos, pelos idos de 1589, advém as primeiras notícias do surgimento, quando Frei Antônio do Campo Maior fundou suas missões em Ponta de Pedras, Itamaracá e Itapsuma. Em anais pernambucanos, existem referências sobre o passo de Itapsuma, que
que parecia já existir antes da chegada dos holandeses a Pernambuco. Em 1646, os holandeses construíram um reduto que tinha como finalidade assegurar a passagem para a ilha de Itamaracá, existente naquela localidade e onde os flamengos pretendiam erguer uma ponte ligando a ilha ao continente. Itapsuma, outrora povoação, hoje cidade. Cidade criada pela Lei Estadual número 8.952, de 15 de maio de 1982. Nós vamos mostrar para vocês uma casa de farinha. Bom, uma casa de farinha, muita gente já tomou conhecimento qual o processo desde a mandioca até a feitura da farinha, a farinha de mesa. Esse aqui é o senhor Manuel, que é o dono da casa de farinha, é, e que gostaríamos que o senhor Manuel nos mostrasse o processo de feitura da casa de farinha. Porém, antes, senhor Manuel, eu gostaria de saber há quanto tempo o senhor mora aqui em Itapsuma. 35 anos que eu moro aqui em Itapsuma. E há 35 anos o senhor é dono dessa casa? Não, aliás, do começo da casa de farinha, eu com 10 anos que luto com ela. Foi meu pai faleceu, então eu fiquei trabalhando com ela. Eu vou com 10 anos que luto com o homem de casa de farinha. Quantas pessoas trabalham aqui no fabrico da farinha? O homem trabalha faz de 20 pessoas. Toda família. Tudo é parentagem e família. É, né? É, senhor. É, o senhor é casado? Sou, senhor. É, seus filhos também trabalham aí? Trabalho, sou que sou criança, que sou de menor. Nova. É, senhor, trabalho em estudo. Uhum. Sua esposa trabalha com o senhor? Trabalho sim, ajuda também. Entra em casa e a caixa de farinha. É, a família toda trabalhando. É, senhor. Dá pra gente ver agora a casa dá, de farinha? Dá, senhor. Tá, dá. Vamos lá? Bora. Bom, estamos aqui no interior da casa de farinha, né, seu Manuel? É, senhor. Onde realmente... Me parece que começa o processo aqui, é isso mesmo? É, senhor, é exato. O que é que o senhor usa para o processo de farinha? Mandioca. É a mandioca. Mandioca? É, senhor. É feito com essa daqui, a farinha. A mandioca é muito parecida com a macaxeira, é a mesma coisa? Não? É, não, senhor, que tem diferença. Né? Tem diferença. Então, a macaxeira, temos diferença. Ela é mais encarnada, a pele é diferente que da mandioca. Uhum. Ela tem diferença, tudo por tudo. Agora, e o processo seguinte? É, o senhor raspa essa mandioca? É raspada, é raspada de faca, de faca peixeira, é, senhor, raspada, então está aplicado no servador, para nós fazer a farinha. É, através de máquinas ou as pessoas que fazem? É manual, é raspada em mão de gente, a mandioca, é, senhor. Sim, senhor Manuel, que processo é esse agora? A raspada da mandioca, aqui é passar tudo pela mão dessa tropa, a raspada poder aplicar tipo servador. Tá aqui a raspagem. É, aqui estamos com uma garota que faz a raspagem da mandioca. Há quanto tempo você trabalha aqui? Há pouco tempo, eu ajudo minha mãe. É? Há pouco tempo, eu ajudo minha mãe. E quantas pessoas tem da sua família? Três. Só você e sua mãe? E minha sobrinha. Então é você, a senhora e sua mãe? É. E a garotinha? Minha sobrinha. Você gosta de trabalhar aqui? Gosto. Depois do processo de raspagem, vem para essa máquina, viu? Que a máquina chegou aqui, é, que é a cevadora, porém popularmente chamada de catatu, não é isso, Manuel? É, senhor. Então o senhor agora coloca a mandioca aqui. É, senhor. Depois de colocar, começa a moer e sai, é, senhor, saindo a massa ali, sai, né, senhor, aquele é, senhor, tanque. É, o tanque, senhor, é isso mesmo? É, senhor. Tá, vamos fazer? Bora, senhor. Fica ali, Zena. Agora ele está preparando, forrando a prensa. Não é isso mesmo, senhor? É, senhor. É, depois de forrar... Para aplicar a massa. Aplica a massa. É, senhor, para enxugar. Essa massa que sai aqui do tanque. É, senhor. Agora na prensa? Ele aqui coloca na prensa. É, senhor. Tá vendo? Sim.
É com marca de bolo. Mas daqui quando nós afindar, aí vamos arrochar para tirar o suco dela, só fica a massa. Pegou a droga. Essa prensa pega quantas camadas? Pega seis capas de massa. Uhum. Não temos o rendimento da farinha, nós tiramos 3 sacos. Agora nós estamos tirando 1,5 sacos. Caiu de produção. E qual o tempo assim propício para o rendimento? Do mês de setembro em diante ela já pega rendendo farinha. Uhum. Mas daqui até o mês de maio, o mês de São João. Quer dizer, então depende da qualidade da mandioca. É, sim, senhor. Aí já vai subir até completar. Bom, depois então que ele passa por essa prensa, vai para onde então? Paramos, vamos arrochar com esse fuso. Com esse fuso a gente arrocha. E quando ele é retirado daí? Daqui é aplicado no coxo. Então vamos ver o coxo. Bora, senhor. Sim, seu Manuel, então aqui é o coxo, né? Qual a finalidade mesmo do coxo? Aqui ela vem da prensa. Aqui. Agora aqui nós peneiramos para daqui aplicar lá no forno. Para fazer a farinha. Pronto. É tirar aqui a crueira. Essa crueira então não tem mais validade nenhuma ou serve alguma coisa ainda? Tem, sim, senhor. Ela ainda dá para ração para bicho. Nós corta ela no servador, corta ela na braca e faz ração para bicho. Para porco, gado, tudo come. Ele então está enchendo aí uma bacia para levar para o forno? É, sim, senhor. Para o forno. Que é a fase final? Exato, é. Senhor. No forno ela passou só pronta. Aí ela vai pro forno. Bom, quer dizer então que chegamos ao processo final, né, seu Manuel? Foi, seu, o menino já tava na massa. Pronto, daí agora o rapaz tá no saco. Daí mais 1h30, nós estamos tirando aquela. Custa então 1h30 o tempo? Senhor. Demora. 1h30. É, senhor. Ele fica mexendo a farinha, esse processo aí de espátulas grandes, né? É, senhor. Ele já leva 1h30 de trabalho. Podia vir pro saco, como tá essa. Quantas sacas, seu Manuel, o senhor tira por dia? Eu tiro 15, tiro 20. Não tem tabela certa do senhor. Ontem eu tirei 20, hoje eu não tiro. E o peso de um saco desse? 50 quilos. 50 quilos. É, senhor. Estamos agora em frente a uma outra casa de farinha. Nós vamos entrar e mostrar qual a diferença que há entre uma e outra, ou seja, a movida à eletricidade e a manual. Vamos lá? O que você está fazendo? A prensa. Essa máquina que vocês estão vendo substitui a prensa daquela que tem um processo ainda rudimentar. Essa máquina aqui substitui aquela peneira que separa o cascalho da farinha propriamente dita. Aqui aproveita até o cascalho. E a diferença dos fornos é que as espátulas, o rodo, nesse aqui é movido a eletricidade. Senhora Conceição, qual o número de estudantes que frequenta a rede de ensino do município? Contando com todo o alunado existente no município, da rede estadual, municipal e particular, nós estamos com, na base de 4.500 alunos, aproximadamente. Vamos, gente. Zeca e Benedito. Zeca leva o boi ao riacho. Ele cuida do boi. Benedito.
não me engano, a senhora me falou que tinha um convite a nos fazer. E qual é esse convite mesmo? Justamente, o convite era para que vocês conhecessem, que o povo pernambucano conhecesse a nossa escola na zona rural, onde lá estamos fazendo a plantação de verdura, que abastece as outras escolas, e também a criação de tilápia. E também lá se encontra um belíssimo jardim, não é, para assim a nossa visão ser mais bonita, para a visão da escola ser mais bonita. É aqui, amigos, na Escola Municipal Maria Oliveira dos Santos, que nós vamos ver a criação de peixe. Lembra-se que a professora Conceição nos convidou? Vamos ver? Professora, com que idade, tamanho e de onde é colhido os peixes para esse tanque? Esses peixes são colhidos do açude, aqui da Mangabeira. Agora, assim, quem poderia dizer o tempo que eles estão aí seria o servente, né, que cuida dos peixes. Mas ele está aproximadamente com uns 7 meses aí nesse tanque. E provavelmente será pescado agora na Páscoa. Então, com 7 meses, ele já está em condições de servir ao público. Com servido pelo público. O tempo normal é 1 ano, mas vamos, assim, despescar o tanque agora na Páscoa para fazer aqui um almoço, assim, com os alunos da escola. Igual ao peixe, nós temos também a verdura que é colhida aqui, a macaxeira, todo esse material, toda essa plantação que é feita aqui, essa criação de peixe, é para a alimentação e para a merenda escolar das crianças que aqui estudam. Estamos com o senhor Joel Mariano, que é o responsável pelo tratamento dos peixes. Senhor Joel, dá muito trabalho a conservação, uma pesca, até chegar ao consumidor, que seja... Não dá muito trabalho, porque nós pegamos peixe pouco, pequeno, e colocamos no tanque, e então a própria alimentação dele é farelo, é o capim, chama-se capim de planta, e então somente cuidar de mudar água quase todos os dias, né? Aí o peixe cresce imediatamente e com um ano dá uma pesca, dá até 1 quilo de peso. Agora, essa água que o senhor muda vem do açude ou é de cacimbão? Não, vem do próprio cacimbão, da própria escola, né? Nós temos um poço e colocamos água aqui através de mangueira, né? Agora, no momento, estamos com o pimentão, o quiabo, o jerimum e o couve, mas já tivemos aqui bastante tomate, coentro, e essas verduras são assim para merenda, como já falei, dos alunos dessa escola e também na distribuição das outras escolas onde nós não temos área para plantar. Vocês viram então como toda a área aqui da escola é toda ela aproveitada. Por exemplo, na frente temos um pequeno jardim, muito florido. Ao lado, a criação de peixes. Do outro lado e atrás da escola, fica a horta. Uma área totalmente aproveitável. É interessante frisar que a colheita é toda levada para as escolas do município, né? As crianças é que usufruem da colheita. Ela não é, então, vendida ao público. Não, ela só é vendida ao público, quer dizer, em quantia muito mais barata do que na feira, quando a gente tem em grande quantidade, como foi no final do ano de 84. Tínhamos aqui bastante verdura, que não era tanta que não ia ser consumida pelo número de escolas municipais que temos. Então, para não se jogar fora essa merenda, essa verdura era doada aos alunos e, às vezes, vendida à comunidade daqui mesmo, na Mangabeira. Entre os meios de transporte que a população usa para a sua locomoção, além dos ônibus que liga Itapissuma a Recife, existe um sistema de combis interligando Itapissuma a outros municípios mais próximos, como Igaraçu, Itamaracá, Paulista e Abreu e Lima. Amigo, você está se deslocando para que local? Para Itamaracá. Normalmente, por dia, quantas pessoas você transporta? Uma faixa de 70 pessoas. Neste passeio agradável que estamos dando, através do município de Itapissuma,
numa praça bastante ensolarada, com bastante ar, encontramos Ives Ribeiro, que administra o município. Ives, prefeito de Itapsuma, por que Itapsuma é cidade criança? Itapsuma é uma cidade criança porque é a cidade mais jovem do país. Emancipou-se três cidades no estado de Pernambuco, que foi Camaragibe, Abreu Lima e Itapsuma. E a última a ser assinada pelo governador do estado e publicada no Diário Oficial foi a cidade de Itapsuma. E no primeiro desfile de Itapsuma, nós criamos esse slogan, que diz Itapsuma, cidade criança que desafia o futuro. Ives também criou aqui no município a frente de trabalhos. Ives, quando e por que foi criada essa frente de trabalho? Olha, a frente de trabalho foi criada pelo grande número de desemprego que existe, não só em Itapsuma, mas em todo o país. Mas Itapsuma, que saiu da lendária cidade de Igaraçu, que pertencia a Igaraçu, Igaraçu é a cidade de Itapsuma que tem o maior número de fábricas fechadas, talvez no Nordeste brasileiro. E, além de tudo isso, teve um outro grave problema, que foi a expulsão de várias pessoas, de várias famílias, como foi o caso da Fazenda Mulata. 207 famílias foram expulsas, da Fazenda das Cobras. 45 famílias foram expulsas. Então não tinha como sobreviver. A sobrevivência está aí, essa frente de trabalho, e no qual homens e mulheres, e até mesmo crianças, trabalham com amor a sua terra e constroem uma nova Itapsuma. Sabemos também que Itapsuma é considerada a cidade das serestas. E os seus seresteiros? Eles também são daqui, acredito. Itapsuma, que é conhecida também como a cidade de crustáceos das serestas, porque é a área mais rica em crustáceos. E o seu seresteiro? Você sabe que todo pescador gosta de uma seresta, tomar numa pingazinha, nesse agradável cais, beirando o canal de Santa Cruz. Nós temos o nosso seresteiro, não só a velha guarda, mas a juventude de Itapsuma estão preservando assim a nossa cultura, que é a nossa seresta. Portanto, nós temos a velha guarda e a jovem guarda na cidade do Crustáceo da Seresta, mantendo essa tradição que é da cidade do Crustáceo da Seresta, que é Itapsuma. Noite, eu rondo a cidade a te procurar, a encontrar. Em todos os bares você não está. Volto pra casa batido, desencantado da vida. O sonho, a alegria me dá, nele você está. De noite eu rondo a cidade a te procurar, sem encontrar. No meio de olhares e fios, em todos os bares, você não está. Volto pra casa batido, desencantado da vida. Um sonho, alegria me dá, nele você está. Quem bem me quisesse, esse alguém me diria. Desiste dessa busca inútil, eu não desistia. Porém, com perfeita paciência, volto a te buscar, hei de encontrar. Bebendo com outras mulheres, rolando dadinhos, jogando bilhar. E nesse dia então vai dar, na primeira edição, cenas de sangue no bar da Avenida São João.
tirasse uma pedra no peito de quem só te fez tanto bem. Quebrasse o telhado, perdesse um abrigo, perdesse um amigo. Conseguiste magoar quem das mágoas te livrou. Atiraste uma pedra com a mão que está morta, quantas vezes beijou. Atiraste uma pedra no peito de quem só te fez tanto bem. Quebraste o telhado, perdeste um abrigo, feriste um amigo. Conseguiste magoar quem das mágoas te livrou. Atiraste uma pedra com a mão que esta boca quantas vezes beijou. Quebraste o telhado que nas noites de frio te servias de abrigo. Perdeste um amigo e seus erros não viu, o teu pranto enxugou. Mas acima de tudo atiraste uma pedra usando esta água. Esta água que um dia, por estranha ironia, tua sede matou. Marina, mas eu sou de mal.